Guaxinada, tudo bem com vocês? Essa aqui é a parte 2 de eu jogando com o Anthony. Fala oi, Anthony. Oi. Eu bati no Anthony. Eu preciso de 4 madeiras. 4 madeiras? Você tem quantas? Eu tenho... Uma? Uma. Ah, eu vou te dar 2, porque eu só tenho 2. Da onde você tirou 2? Do baú. Ah, tá. Eu peguei um pouco das coisas do baú. Eu preciso de mais uma. Tá. Não, eu tô gostando. O quê? Esse negocinho faz mod. O quê? É um negocinho que já tive uma vez. O quê? Você põe um monte de mod no jogo. Não. Não combinou. Sim. Eu não tenho. Tem, uma picare... é uma picaretinha. É não. Sim. É não. Sim. É não. É. Então tá. Ah, vai lá pegar muita madeira, tá bom? Tá. Eu vou pegar madeira. Oi, Denizinha. Lembra do animal? Aumenta o volume, eu quero ouvir você pegando madeira. Não. O quê? Eu não quero. Ele tá com ódio, não tá? Eu não tô. Ah! Tá de hack? Aqui. Não, eu não tô. Deixa eu ver, eu quero ver. É muito legal. Como é que faz isso? Dani, aqui ó. Ah, aqui ó, pega as madeiras. Que? Eu vou fazer outras coisas. Como é que você tem tanta madeira? Ele tem hack. Dani, olha. Olha onde que eu tô. Não, aí ó. Que é isso? What? olha, me bate. Gente, eu acho que essa como daqui combina. Ele não leva dano. Eu acho que essa daqui combina. Não me bate. Não me bate. Olha eu pulando, pera. Olha, fica olhando. Põe. Que? Ficou legal. Deixa eu ver você pulando. Põe. Chama Avatar. Nossa. Como é que você faz isso? Fazendo, não é? É legal. Ele foi hack. O que você fez? E vamos pra caverna. Que é isso? Ei. Nossa, eu descobri que aplicativo é esse. Que aplicativo é esse, hein? Vocês descobriram, pois vocês nunca vão conseguir fazer isso. Okay. Acho que eu já tive esse aplicativo uma vez. Você já teve, pois não vai ter mais, porque eles deletaram. Então como é que você tem? Quem deletou? Tem zumbi aqui! Eita, meu Deus! Tem que esquadrar bem de esquadrar o seu mod, Não tenho tempo! Como que eles deletaram? Vou fazer como barreiras. Assim? Eles tiraram? Aham. Por quê? Porque, não sei. Eu pus uma barreira, Johan. E como que você tem? Ai, ele passou! Eu tenho. Como é que você tem isso? Pera, deixa eu pegar uma espada. Na verdade, duas. É legal, mas você sabe do jeito que você ganhou do personagem. Qual? Deixa eu ver se eu ganhei 2. E o que tá aqui? Não, eu ganhei só uma. Joga Minecraft. Esse não tem. Deixa eu pegar. Mano, você é hacker? Como? Eu não sou hacker. Xoxa. Ai! Toma, zumbi. Toma! Ai! Ei, matei. Bota aqui, pega uma picareta e quebra aquele negócio preto. Não. Pera, me dá aqui, uma espada. Eu te dei, tá na água, eu acho. Não, aquela lá tá com a boa. Tá aí, ó. Daquela hora, a última pegou? Vez que você me mostrou. Não, ainda não. Deixa hacker. Cala. Só na água, sério. Pera, deixa eu te dar aqui, ó. Vem cá. Peguei. Ah, pegou? Como é que você é hacker? Não, eu sou hacker. Cai-te. Você tá gravando? Tô. Você tirar essa parte aí. Que ele é hacker. Ele vai ser uma brincadeira. É, na picareta. Como é que é isso? Para, deixa eu... mostra pra mim, por favor. Eu morri. Desculpa. Morri como também. Como é que você faz isso, Johan? Mostra pra gente. Meu Deus, sai de cima de mim. O que
pra gente atacar esse cara. Tá, deixa eu pegar as coisas que precisa. Oh, como é que você deixou aqui embaixo? O quê? As vidinhas. Hã? Como é que você deixou as vidinhas aqui embaixo? Eu não sei. Eu só deixei. Não sei como. Eu vou pegar dois tridentes. Na verdade, não. Vou pegar a espada de... De Bedrock. Foi no ar. Ah, é hack mesmo. Aí o dano vai dar... Uhum. Pera, vai demorar um pouco pra fazer. Pega a picareta também, tá? Mano, vai demorar. Não, sou hacker, Kayate. Que é isso? Já tá bom, já tá bom. Não precisa de mais. Mas. Aí, pronto. Nenhum vídeo vai matar todo mundo. Cadê a sua espada? Ai, você tá com ela. Me bate com ela. Eu quero ver como é que vai ser. Você vai morrer? Eu quero ver. Tá bom. Vai morrer. Antes de me dar a minha espada. Ele vai morrer no primeiro. Johan, mostra pra gente como é que você faz isso. É de um negócio que eu já tive também. Meu bugava demais. Eu ganhei no meu outro. Johan, seja. Johan é um gênio. Pensar assim, vamos fazer então. Hack pra ficar bom nas coisas. Não. Você quer que eu te bato com isso? Sim, vai. Morreu. Cadê parece. Você? Aqui, ó. Vou tirar a espada. Pronto. Ah, peguei. Aí. Eu peguei? Não, peguei? Ah, não. Eu peguei. Pera, deixa eu te dar de novo. Aí, pega. Aí. Ai, peguei. Não me bate com isso. Ô, louco, velho. Você não consegue me bater agora. Pega mais material pra gente subir. Mais material? Como é que você faz, Johan? Johan é hacker. Não, não sou. Agora cai até. O Tony sempre fala. Cai até. Cai até. O Tony sempre fala. Zumbi aguado. Afogado. Deu ouro. Eita. Eu ganhei ouro quando eu tô te dando madeira. Aí. Aí, já tá bom. Eu tô com o mesmo tanto de madeira do que você. Johan, como é que você faz isso? Kayate. Hã? Kayate. O nome do aplicativo? Não. É Kayate, cala a boca. Eu não preciso fazer isso, eu só posso voar, então eu já tô aqui. Seu hack. Mostra pra gente, por favor. Ah, depois. Eu vou. Meu Deus! Você sabe conseguir Robux grátis? Legal. Consegue você? Não. Ontem falou que consegue. Agora pega a picareta, velho. Duas picaretas? Picareta. Deixa eu pegar duas picaretas. Tem que quebrar esse negócio aqui. Pera, deixa eu quebrar. Aí, já quebrei. Quebrou. Aí, pega a picareta. Aí, ó. Aí, a picareta. Valeu. Eu tenho. Valeu. Você é de Netherite. A gente não precisa de baús. Eu não tenho. Põe tocha aí. Tocha? Eu tenho. Eu tenho de tudo. É o que você tem. Eu tenho aqui, deixa eu pegar a tocha. Eu tô vendo. Todo mundo tem. Você tem jeito de... Gabriel, deixa... O Gabriel tem! Eu tenho até tocha azul, olha. Eu tenho até tocha azul, olha. O Johan não tem. Ele tem tocha azul. Mas aqui o Johan tem. Pitititinho. O que eu tenho? Olha aqui o meu. Olha aqui o meu. Eu acho que todo mundo tem. Todo mundo tem. Gente, viu lá? Mano, lembro que... Gente, me ajuda. Olha o tanto de pessoas em volta de mim. Olha a tocha que tu colocou. Meu Deus, me ajuda. Me ajuda, meu Deus do céu. Etiqueta. Nossa, você só usa hack. Ensina a usar hack. Ele não pode ensinar nada. Ele prendeu um raio-show. Raio-show? E eu não nossa casa aqui? Tá. Eu tô fechando aqui nossa porta. Nossa, você pode quebrar tudo isso. Pera, deixa eu pegar a coisa. Na verdade, não preciso. Já tem. Deixa eu construir aqui. Aí, ó. Não precisa quebrar bloco pra eu entrar. Não precisa. Johan é hack, ele vai me matar do mesmo jeito. Aí, ó. Eu já tô aqui dentro. Nem precisei de quebrar bloco.
Como? É por causa que eu tenho no clipe. Mano, e o Rony, você não usa hack? Talvez. Ele falou que depois ele vai me ensinar. Ah, Tony, olha aqui, olha. Ah, Tony, olha aqui no chão. Como você fez isso? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ele tá no chão, velho. Eu tô no chão. Nham. Eu tô me sufocando. Ele passa tudo, velho. Nham. Au, au. Oi, Anthony. Oi. Tchau, tchau. Olá. Que legal. Ele é um chato, velho. Ele atravessa a parede, velho. Olha, eu vou pra cima, olha. Meu Deus. Olha, ele é um fantasma, velho. Pois eu consigo morrer nas paredes. Eu vou ter que ter um pouco mais de espaço. Então, aí, ó. Sair da parede. E eu vou fazer um pouquinho. Vou fazer o nosso espaço ficar um pouquinho maior. Tá. Deixa eu tirar no clipe. No clipe? No clipe. Você já jogou o Gexin? Porque eu gosto desse. Tá. Vai lá. Meu Deus. Se ele quiser, ele só pode. Se o Johan quiser, ele pode hackear o Gexin pra te ganhar todos os livros. Deixa eu pegar coisas aqui. Eu sabia que o Johan consegue falar inglês? Aham. Fala aí, Johan. Fala aí. Nossa, você é um burro retardado. O quê? Todo não. Mundo fala que essa menina faz dois lados de um fala, país. Fala. Todo mundo Tony Zeton. Os Estados Unidos desse jeito, né? Não. Tony e stop. Fala um bem mais legal, tipo, fala alguma coisa em inglês. Pera, deixa eu te dar alguma coisa aqui. Aí, vai no... Cabelo loiro é cabelo preto. Vai lá. Onde? Que é isso? O tanto de diamante que eu te dei. Ensina a usar hack. Ensina a usar hack. Não, mas... Por favor. Me ensina a usar hack? Me ensina a usar hack? Se eu jogar mais uma vez, ele não vai mais ensinar. Eu tô falando com ele. Isso é verdade. Então, cai até. Buraco? Oi, Johan, eu preciso de muita tocha. Muita tocha? Aham. Eu tenho aqui pra você. O Antônio fala que você é mimado. Não, não falou não. Fala. De mil reais. A gente fica falando. Hoje você falou, você? Tony. Aham, entendi. O que é isso? Que? 3.999? 99 mais. Tem como ficar assim? Ué, como que eu abri o baú? Não é apertando o baú. Johan, eu preciso de pá. Pá? Tá, pera. Deixa eu pegar pá aqui. Aqui, já abri o máximo de tampamento pra nós. Tá. Qual é o melhor negócio? Porta. Eu preciso de uma porta. Uma porta? Tá, deixa eu pegar aqui. Aí, ó. A pá. Aí, deixa eu pegar uma porta. Cadê? Pronto, peguei a pá. A pá tava boa? A pá tá boa? Uhum. Não tem porta aí. Ué, cadê a porta? Abre os dedos, Antônio. Ué, cadê as coisas? Ah, achei. Ele quer uma. Aqui, nosso espaço tá bom. Meu Deus! Ei, cadê você? Eu tô aqui. Você quer duas ou uma? Eu quero duas. Duas? Deixa eu colocar aqui, ó. Tenho 64. Não! Por que é 64? Porque aí, eu peguei sem querer. Pronto. Aí. Meu Deus! Deixa eu entrar na porta! O ruim é que eu pulo muito alto, aí eu não consigo entrar na porta. Dá um pulo pra ver se encosta na parede. Na parede? Boing. Boing.
Boing. Ah, eu não quero pular, eu não quero vou falar nada. Pois eu sei o que você tá querendo falar. Eu tenho certeza. Ah! Eita, eu morri. Johan, ah, eu preciso de móveis de casa. Tá, pera. Deixa eu... Você tem mod aí? Meu? Que? Que ele fez? Meu ele Deus. Entrou no... Ele entrou na terra. O Antônio ele sabe. Entrou dentro da montanha. Então, foi o que eu disse, em que ele é um fantasma. E... Você precisa de coisa pra casa? Que... Sim. Tipo cama, encantamento. Tá, deixa eu pegar. Você tem mod aí? Hã? Ah? Tem mod? Não. Isso é o tipo de mod. Não. Não é. Ai, ai, não vou falar nada. Vou falar nada. É top morar dentro de... Oh, quando eu pegar meu tablet... Vai arrumando minha casa, tá bom? Uma certa pessoa ou não deixa. Pega outro baú pra gente... Para, Gabriel! Cadê o... Não mexe no meu dedo. Diga, ó. Dedo. Cadê o baú? É a mesma coisa de você estar no criativo, véi. É, mais ou menos. É, eu peguei as coisas. Colocar as camas aqui pra gente. Ah, mas você quer... Você queria mais baú ou só um? Só um. Não, a gente vai precisar de mais, então... Eu quero só mais dois baús. Não, mais. Credo. Pra fazer um baú gigante, sabe? Não é igual. Vai infestar um negócio de baú. A gente tem vários baús, né? Não infesta tudo, só quero dois baús grandes. Tá. Ih! Antônio, sai do baú pra você ver o que ele colocou. Não, eu coloquei no baú dele. Ah, tá bom. Olha pro lado. Olha no baú que você tinha colocado as coisas. Olha pro lado, ó. Nem viu esse baú. Olha nesse baú aqui, olha. Olha o que eu coloquei. Maçã, né? Aham, maçã dourada. Encantada. Não, nesse não. Você pode colocar qualquer um, menos esse. Esse daqui é o nossas coisas. É, tem várias coisas aqui. Ah, mas eu não sei o que fazer. É, apanhar a pistola assim, ó. Pá! Vai ter que brincar na neve. Põe nossas camas aí. Põe negócio de brincar. Ai, tô afogado. Senta, Johan. Eu quero não. Você quer pegar essa casa? Só que essa sacada não é particular. Você tem quantos anos? 9. Meu irmão tem 10. Well, você tem irmão? Eu? Tristemente, não. Você vai querer este? Não fala isso perto dele. Tristemente. Pois eu tenho um irmão morto. Você vai querer? Eu que matei ele. É sério, ele matou. O nome dele é Salame. Ah, o Salame. Nossa, casa é grande. Como que ele morreu? Comendo ele. Não. Ele assassinou e depois... Não, eu ficava brincando muito dele, aí eu quebrei o pescoço dele. Ah, um passarinho? Não, Salame. Que? Era um peixinho? Não, era um urso. Gente, você pode ver esse aqui. Um urso Minecraft. É? É no Mine que você tá falando? Não, é na vida real. Um urso? O urso não tem condição de viver no Brasil. É a minha pelúcia. Ah, tá. Ele quebrou o urso. Sabe? Só que tem vida. Pois agora não tem mais, porque... Você matou ele. É, eu matei ele. Pois que não é pelusque? Nem... Pelúcia? Antônio, você quer... Você... Aquele ursinho de pelúcia. Você quer que eu... Você quer que eu... Você quer que eu destrua isso aí pra você, rapidão? Sim. Tá, pera. Irmão, mas o ursinho de pelúcia é seu irmão? Eu teve ele quando eu era bebezinho. Ah,
Ah, criancinha. E aí o Johan. Era quando ele era um pequeno Johan. É. Pequeno, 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 pequitiquinho, Johan. Quebra tudo pra mim. Olha. Eita, meu Deus, eu quebrei muito mais do que precisava. Eu não tô vendo nenhum buraco, Johan. Tá vendo nada? Eu não tô vendo nada. Você tem que quebrar mais pra cá, ó. Não adianta. Meu Deus, eu vou morrer, eu morri. Você vai atravessar do mesmo jeito? Meu Deus, por que eu fico morrendo? Por que você tá dentro da parede? Como é que você faz isso? Deixa eu ir aí de samba. Ah, você já saiu. Tira esses mods de entrar na parede, velho. Ué, eu tinha quebrado, pois o que aconteceu? Ah, ok. Quer brincar na neve? Deixa eu só voar assim. Você quer brincar na neve? Deixa eu tentar de novo. Vamos ver o que tá acontecendo. Pum! Festa de lã. Ele fez? Pum! Será que deu? Não. Não. Ué, antes... Deu. Eu vou quebrar do mesmo jeito. Só me ajuda a quebrar normalmente. Tá bom, eu vou... Vai pela ali na frente que eu tô aqui. Aqui? No outro lado? É, do outro lado. Tá, deixa eu quebrar. Não quebra a nossa sala. Tá. Você tá gravando? Tô. Esse vídeo vai ficar muito longo, então já vou parar. Então, tchau. Tchau, todo mundo. Tchau. Seus inscritos boot.